Vinícius Júnior, pois é, mais conhecido como Vini Júnior, ele é um jogador de futebol que hoje em dia é considerado um dos melhores jogadores do mundo, ficando na 8ª posição do prêmio da Bola de Ouro, que é um prêmio de muita importância para qualquer jogador. E o Vinícius Júnior, ele tem uma história para lá de superativo. O cara começou a sua carreira profissional no Flamengo, ganhou destaque por lá, até que os times europeus tiveram interesse por ele. Até que em 2018, o maior clube do mundo resolve apostar no garoto. Sim, aos 18 anos, ele é contratado oficialmente pelo Real Madrid por apenas 40 milhões de euros. Não, pouca coisa. Bom, no começo foi muito difícil para ele se acostumar com um novo time, sendo até considerado um potencial perdido, que não era a hora dele jogar na Europa. E isso ficou por um longo tempo, além de outros problemas sérios, que você provavelmente sabe o que é. Mas o tempo passou, e quando ninguém mais acreditava no potencial dele, na temporada 2021 e 2022, ele volta com sangue nos olhos, sendo muito importante pro Real Madrid na vitória da Champions, fazendo o gol do título e fazendo parte também de uma dupla que foi assustadora naquele ano, Vinícius Júnior e Karim Benzema. E hoje em dia ele tá jogando muito e infelizmente ainda passa por problemas de racismo, que é algo extremamente nojento que ainda existe nesse planeta. Mas eu acredito que ele ainda vai superar esses problemas e vai dar a volta por cima de novo. Enfim, fiquem com o Twixto.